Meu amigo, são quantas cercas até a gente chegar lá? Você ainda? Você ainda umas tem três, algum? Ainda umas... tem mais duas. Tem mais duas, mais né? Duas. Beleza. Berlamino, diga aí para as pessoas que vão assistir a gente, qual é o caminho para se chegar nesse local? Pronto, para chegar aqui nas pias das panelas, a gente saindo de Poço Redondo, a gente percorre aí mais ou menos uns 14 quilômetros, 14, 15 quilômetros na rodovia, no asfalto, e caminha, né, ou a pé ou a carro, né, aí mais ou menos 2 quilômetros da rodovia até o local, passando pela fazenda, antiga fazenda Alto Bonito, que pertenceu a Antônio Nicásio, pai da cangaceira Áurea de Mané Moreno. Pessoal, vale só a pena a gente ressaltar, Belamino, que eu quis vir aqui para trocar essa ideia com ele, que a gente está aqui, como vocês podem ver, no leito de um riacho seco. Isso. E isso é muito comum aqui na região, aliás, no Nordeste todo, né? No Nordeste todo. E perene aqui só o São Francisco. Os afluentes aqui nessa região do sertão de São Francisco, em Sergipe, todos os riachos e rios são intermitentes, né? São periódicos. Quando está chovendo, aí tem bastante água. Eu vou contar um fato aqui que a Sila me contou e que eu acho que deve ter sido num local parecido com esse. Que ela disse que eles estavam um dia acampado e ouviram um barulho estranho. E um dos homens saiu para ver o que estava acontecendo. E de repente o cara voltou correndo. E ele disse, corram para a beira do riacho, o riacho estava seco, que vocês vão ver uma coisa. E era uma cabeça d'água. Ou seja, deve ter chovido em algum local longe, alguma barragem deve ter rompido e a água desceu. Quando vê aquele aguaceiro descendo, parecia uma língua, carregando pau e pedra descendo. Então eu acredito que foi mais ou menos isso que eles devem ter visto. Acontecia bastante e ainda acontece. Às vezes chove aqui, o rio Jacaré, por exemplo, muitas vezes ele desce com água, já aconteceu de descer com água na cidade de Poço Redondo sem ter chovido. Mas a chuva aconteceu nas cabeceiras, como a gente chama. Choveu lá na região da Serra Negra, na região daquela região ali, e as águas descem, riacho abaixo, e passam em localidades que não choveu. Principalmente no período de trovoada, né? É isso aí. Vamos lá agora. Pessoal, eu estou aqui com o nosso amigo Rangel. Rangel, onde é que nós estamos aqui? Olha, nós estamos naquele que eu sempre digo que é o mais bonito dos coitos. Por quê? Aqui é o coito da Pia das Panelas. Aqui ao lado é cheio de funduras da pedra. É que dá muito bem para o quê? Os cangaceiros, na época, quando estavam aqui, eles poderiam se esconder nessas pedras, nessas funduras e outras, buscar proteção se acaso algum inimigo aparecesse. Mas aqui é só a entrada do coito. O coito principal está um pouco mais acima ali, que é como se fosse uma sala. Ali é que eles se reuniam, ali é que eles ficavam, porque estavam protegidos também entre a caatinga, entre pedras. Qual era o bando que você tem notícia que andou aqui nesse local? Olha, aqui em 34 estava o próprio Lampião, Zabaiano, porque foi nesse coito que houve a morte de Lídia, a famosa morte de Lídia. E esse coito, essa área aqui é toda histórica, né, no cangaço, porque logo ali adiante temos ali o Quatavo, que foi o riacho onde foi morta em 37, eu creio, Rosinha. Foi morta logo ali, né, naquele riacho. E aqui nessa área, aqui nesse coito, onde foi morta Lídia, onde foi morto o Coqueiro e onde Betivi fugiu para não morrer também. Além de outras mortes aqui de outros sertanejos. Aqui nunca houve nenhum embate. Nunca houve nenhum combate entre o Volante e os homens do Lampião. Mas guarda essa história trágica aqui por causa dessa violência vida aqui, né? Essa violência com... Ela foi morta, ou melhor, ela foi amarrada à noite, passou a noite amarrada, de manhã foi morta, né, a pauladas, e foi nesse mesmo local enterrada em cova rasa. Tudo isso, todo esse sangue jorrado aqui, sem haver nenhum combate. Foi um problema interno no cangaço, que a gente sabe que houve muito. Amigo, para você, o que é estar aqui num coito como esse? O que é que você acha que isso representa para um lugar como Poço Redondo, do ponto de vista da história e do turismo? Eu acho fabuloso, e nós temos que parabenizar o Dr. Rangel, que é exemplo do pai dele, o Sr. Alcinovos Costa, propagou isso
Além Fronteiras. E agradecer a presença dos senhores também, que são divulgadores e, tão, como dito, propagadores desse coito e de tão outros lugares maravilhosos que Poço Redondo possui, que pode vir a ser fonte de turismo, como dito pelo senhor, e também pesquisa para nós, historiadores, da verdadeira história do cangaço brasileiro. Matheus, você que é um jovem aí envolvido com a arte, com a cultura, o que é que você vê um local desse que representa, digamos, para as novas gerações? Sim, de fato, todos os jovens deveriam, até porque nós moramos no berço, onde temos essa parte, onde essa história se desenrola. Então, eu acredito que eu estar aqui, sendo como um jovem, eu consigo ver de forma tangível, não só a questão do lugar físico, mas também de uma herança possível que, por ser daqui, eu sinto que eu preciso não só explorar mais, mas como também a todos da minha idade. E essa experiência está sendo única e está resgatando uma aura que até então estava adormecida. Merece uma pesquisa de campo aqui pelos pesquisadores também. Falta isso em 90% dos casos, né? Porque eu sinto muito, até é bom isso ser bem frisado, que apenas escrevem sem conhecer. Porque, como disse o Matheus há pouco instante, uma pesquisa de campo aqui, conhecer essa região, pisar nesse coito, que eu vou repetir, é o mais bonito dos coitos, isso aqui vale por 1000 páginas escritas. Porque aqui a gente está na presença da história como se fosse viva. Eles não estão mais aqui, certo? Os cangaceiros. Mas é como se fossem personagens ocultos que aparecem de repente e a gente fica visualizando tudo isso novamente. Imaginando, né? Imaginando. Como foi, né? Eles ficavam aqui, eles comiam aqui, dormiam aqui. Então essa trama toda a gente vive como se fosse no presente. Você acha que esse imaginário da gente nos transporta para aquela época? Ah, claro, claro. Porque é o seguinte, não só o nosso sentimento, mas também pelo conhecimento que a gente tem de como aconteceu. E diante disso, é como se fosse uma porta abrindo. Entende? A gente está aqui hoje, mas é como se o passado todo fosse revisto. É por isso que tem que se conhecer isso aqui, tem que ser preservado e tem que ser mais visitado. Poço Redondo é cheio desse tipo de riqueza. Então eu acho que a gente está em cima não só de um coito, mas de uma página de um grandioso livro. Exatamente. E quem pesquisa e viaja pela Rota do Cangaço tem que vir aqui. Bom, aqui é o que se supõe, o que é que você diz aí em relação a isso? Aqui, desde os mais antigos, sempre afirmam que foi nesse buzeiro aqui onde ela foi amarrada, a noite inteira aqui amarrada, só esperando a morte. E afirmam ainda que aquelas pedras ali em cima é onde ela está sepultada, né? Porque ela foi sepultada em cova rasa. E então colocaram pedras por cima. As pedras estão ali ainda. Mas isso, Rangel, é uma história que ainda não teve, digamos, uma autentificação, né? É uma coisa ainda de suposição. É suposição. Ou já foi feito algum estudo mais profundo? Não, não, não. Isso é tudo suposição. Agora é uma exposição que já vem de gerações, né? Certo. Desde os mais antigos afirmando que é ali realmente onde ela está enterrada. E também afirmando que era esse buzeiro aqui. Então a gente espera, já que o grupo de arqueólogos está fazendo um trabalho lá em Angico, em imediações, que um dia também eles possam vir fazer essa pesquisa aqui e tentar comprovar de alguma forma embaixo dessas pedras se existe alguma coisa. E alguém que seja especialista na vegetação, tentar saber a idade dessa árvore. Isso é possível. Se é possível isso realmente se ter acontecido nesse exato local.
Eu nunca tentei essas pedras, espalhar ela, retirar e escavar. Eu não farei isso nunca. Porque, queira ou não, ali é um marco histórico. E se ela realmente, né, estiver ali enterrada, mais histórico ainda. Eu estava dizendo há pouco que aqui foram mortos aqui no tempo do Cangá 5 pessoas. 3 mulheres e 2 homens. Coqueiro, que era cangaceiro, Zé Vaqueiro, que era um vaqueiro daqui, né, por causa da traição, foi morto. Lídia, a gente sabe que ela foi enterrada, sepultada. Coqueiro, que também foi morto no mesmo dia, naquela noite. Não se tem certeza se os cangaceiros enterraram o corpo de coqueiro. Se ficou aí jogado, né? Porque Rosinha, quando foi morta aqui, também pelos cangaceiros, né? E os historiadores apontam que foi a mando de Lampião. Ela foi morta, assassinada aqui, deixaram. Né? Dias depois, os familiares que moravam aqui perto encontraram o corpo e enterraram também numa cova aqui. Né? Também a gente não sabe o local exato da cova, mas foi aqui. Preta de Virgem também, que foi morta no tempo do cangaço, não pelos cangaceiros, mas depois desencadeou na ferração de 3 mulheres, de 3 pessoas. Ferraram, o Zé Baiano ferrou Maria das Virgens, uma senhora, um filho e mais uma filha. 3 pessoas foram ferradas aqui pertinho do Alto Bonito. Beleza. É muita história, né, meu amigo? Muita história. Aqui tudo se liga, se interliga, né, historicamente. O coito logo na frente, né? A traição aqui nessa mata. A morte dela e o túmulo dela. Pessoal, um fato interessante que o nosso amigo Belarmino está contando aqui, que eu até brinquei com ele, é que ele é quase um cangaceiro. Diga aí qual é o seu parentesco aí com o pessoal que participou dessa história. Minha mãe é sobrinha de Áurea, que é da família do Soares, aqui do Maranduba. E também é prima, minha mãe é prima de Rosinha, que foi morta e enterrada aqui, e de Adelaide. Adelaide de criança, aquela que morreu de parto lá pertinho do povoado Curituba. Meus parentes contavam da morte, sobre a morte de Rosinha, né, que é do Soares, que ela foi morta e enterrada aqui. E aí eu vim aqui à procura do local. Encontrei o senhor, seu Dedé, que é casado com a prima da minha mãe também, que nasceu aqui, bem pertinho da fazenda Santo Antônio, que pertencia ao Soares, né, aqui do lado. E ele me trouxe, seu João Dedé, aqui o local, mostrou tudo isso aqui, falou que realmente aqui foi onde morreu Rosinha e foi aqui que ela foi sepultada. Ele falou também que aqui que existia no local da morte de Rosinha uma cruz. Só que ele não soube me explicar exatamente o local, né? Os mais velhos aqui falam dessa cruz, que seria a cruz de Rosinha. Gente, isso que ele está falando é aquilo que eu sempre ressalto. Nós, eu, no caso, e muitos outros, nós somos forasteiros. Quem conhece a história exatamente dos locais é quem é da terra. Exatamente. Que ouviu dos pais, ouviu dos avós, ouviu dos tios. E a gente precisa sim ter atenção e ouvir as pessoas que são da região. Então a gente sempre tem que dar o crédito e tem que ouvir essas pessoas. E daí sim, se basear nos livros, nas outras pesquisas, porque isso tudo é uma engrenagem, não é verdade? Quando ninguém sabe nada sozinho. Sem eles, como é que eu ia saber, por exemplo? O corpo de Rosinha foi encontrado pelos familiares, né? Eles souberam da morte, né? Até porque quando Rosinha foi morta já estava no cangaço a Áurea. Né? Logo aqui pertinho, no Alto Bonito, a gente passou quando estava vindo, morava o tio de Rosinha, o pai de Áurea, aqui na fazenda Alto Bonito. Ele morou na época exatamente do cangaço. E logo aqui, como eu já falei, morava também os parentes, uma tia de Rosinha. E eles vieram e fizeram o sepultamento. Pronto. Aqui, encontraram o corpo já em putrefação, já em estado avançado de putrefação, e enterraram o corpo, não é? Aqui. Então, por isso que essa é a verdadeira afirmação, porque não foi só uma pessoa que disse, da existência da cruz. Mas é isso, pessoal. Mais um local que a gente vem. Não somos os primeiros e nem seremos os últimos. Eu espero que venha muita e muita gente visitar isso aqui e fazer
pesquisa e também turismo aqui em Poço Redondo. A gente está aqui agora no momento aqui de descontração. Vamos ouvir umas histórias aqui agora que é meio cabulosa, viu? Como é a história aí? É, eu vim para verificar essa nova estrada que a gente veio hoje. Encontrei o proprietário logo aqui. Ele disse, rapaz, você é louco, você está sozinho aqui. Meio-dia, falta poucos minutos para meio-dia, é hora da assombração. Aqui você vai escutar muita coisa, vai escutar gemido, choro, gritos. É, tanto meio-dia, principalmente nesse horário, meio-dia, no pino do meio-dia, como à noite. Vale meia-noite, hein? Vale, é, meia-noite. Aí você tem muita coragem, diga, tô aqui. Aí ele sair, vai ficar aí só, eu vou. Cuidado, rapaz. Rajão, o que, é que você diz disso? Você vem aqui meia-noite? Não, eu até reforço, agora que acredito sim, que acontece isso. Tem outras histórias aqui nessa área. Aqui tem uns negrinhos que sem cabeça, passam, né? Aqui. O sertão também tem essa riqueza, né? Das lendas e das histórias contadas aí de geração em geração. Tem muitos que não acreditam, agora são poucos que têm coragem. Pessoal, né, nesse momento aqui de descontração aqui, claro, tem pessoas que acreditam, tem outras que não acreditam, cada qual é livre e quem somos nós para julgar. Eu, por exemplo, eu não acredito, mas em 1997 eu estive aqui com seu pai e ele tinha o último exemplar do livro dele e ele me deu. Eu não quis aceitar e ele disse que eu tinha que levar e ele me deu. E ele foi me falar sobre uma foto que ele fez décadas depois de um local onde um casal de cangaceiro foi morto. E na foto, é um negócio que intrigante, aparece o casal de cangaceiro lá atrás. Eu, como eu sou cético, eu acredito que aquilo foi na impressão, alguma coisa, que aquilo apareceu ali. Mas é um negócio que você olhando assim, você não acha explicação. Eu não sei se você já viu essa foto, acredito que já. Eu até sugiro a vocês, pessoal, é no livro, é no Mangico, Mentira do Ministério de Angico, além da versão. É, Lampião além da versão. Procurem lá, depois eu vou dizer aqui qual é a página, vou deixar escrito aqui. Quem tem o livro, quem ainda não observou, na hora que olhar novamente vai ver o casal de cangaceiro que apareceu lá, isso nos anos 80. É uma coisa bem interessante. E talvez nessas fotos apareça algum cangaceiro aí. Mas para vocês que nunca viram, procura esse livro que é intrigante. Lampião, essa foto parece que foi feita em Monte Alegre. É igual o cara daquela foto.